Sobretudo como a palavra diz que não nos esqueçamos da bênção de Deus. Então sejam mais uma vez bem-vindos e que Deus assim nos abençoe. Nós estamos aqui reunidos em nome de Deus, que é Pai, Filho e o Espírito Santo. Estamos hoje aqui reunidos em nome do nosso Deus. Nós estamos hoje aqui reunidos em nome do nosso Deus. Glória ao Pai, glória ao Filho, glória ao Espírito que habita em nós. Glória ao Pai, glória ao Filho, glória ao Espírito que habita em nós. Thank you.
evangelista João nos diz: se dissermos que não temos pecado nenhum, a nós mesmos nos enganamos, e a verdade não está em nós. Mas se confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda injustiça. Conscientes dessa dependência de Deus, da dependência da sua graça e do seu amor, nós queremos confessar os nossos pecados a Ele. Oremos. Querido e amado Deus, fundamento da nossa vida e motivo do nosso louvor, Tu nos presenteias a cada novo dia com o Teu amor. Diante de Ti confessamos nossa culpa por tantas vezes negligenciarmos a Tua misericórdia e a Tua graça. Por vezes, Deus querido, não Te louvamos de coração por tudo que nos presenteias e em autossuficiência, às vezes apostamos somente nas nossas próprias forças e capacidades. Senhor, confessamos perante Ti nossas falhas, pelas vezes em que nos autopromovemos e não percebemos que a ajuda e o sustento de toda a nossa existência vem de Ti. Pedimos perdão por todas as vezes que deixamos de lado nossas tarefas como cristãos ao Teu serviço, contribuindo assim com as injustiças do nosso mundo. Ajuda-nos a Te louvar e a entoarmos hinos gratos por Tua misericórdia. Isto Te pedimos em nome e Teu Filho Cristo Jesus. Amém. A nossa confissão sincera recebe de Deus por resposta uma boa notícia. Disse o profeta Ezequiel no capítulo 18, versículo 27, convertendo-se o perverso da perversidade que cometeu, e praticando o que é reto e justo, conservará ele a sua alma em vida. Alegramo-nos, pois os nossos pecados são perdoados. Isso eu os declaro em nome do Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Que seja esse o motivo também da nossa alegria e da nossa adoração. Os anjos já anunciaram na terra paz entre todas as pessoas amadas por Deus. Ainda assim há povos e lugares onde essa paz não se instalou. A desunião entre as nossas famílias, a competição injusta e desumana em nossa sociedade, a ódio e a agressão nos bairros onde vivemos. Por todos esses motivos e com essas pessoas, nós queremos clamar pelas dores deste mundo. A nós na sua palavra que anuncia dias melhores e um mundo novo. Deus nos guiou e acompanhou até aqui. Ele quer também nos capacitar hoje no porvir para a generosidade que promove a justiça e a paz em nosso mundo. Por isso queremos glorificar o nome de Deus cantando glorificados. Thank you.
Querido Deus, a tua igreja faz música para ti, pois não cabe a ela outra atitude senão tocar e cantar para o seu Deus e Senhor. O sopro de vida da criação ainda é sentido em nosso corpo. O teu amor revelado em Jesus, a salvação nos dada em Jesus, e o Espírito Santo que sopra em nosso meio, a vida, tudo nos move a te louvar. Abençoa a leitura e a pregação da palavra viva de teu Evangelho nesta manhã, e concede que permaneçamos unidos, mesmo nas dificuldades e nos perigos que nos ameaçam nestes tempos conturbados. Dá-nos a alegria de te louvarmos com hinos de louvor durante toda a nossa vida, para a glória do teu santo nome, por meio de Jesus Cristo, nosso Senhor e Salvador. Amém. Ao Senhor nesta manhã com a leitura do Salmo 103, os versos 1 até 8. Ó Senhor Deus, que todo o meu ser te louve, que eu louve o Santo Deus com todas as minhas forças, que todo o meu ser louve o Senhor e que eu não esqueça nenhuma das suas bênçãos. O Senhor perdoa todos os meus pecados e cura todas as minhas doenças. Ele me salva da morte e me abençoa com amor e bondade.
Ele enche a minha vida com muitas coisas boas. E assim eu continuo jovem e forte como a águia. O Senhor Deus julga a favor dos oprimidos e garante os seus direitos. Ele revelou os seus planos a Moisés e deixou que o povo de Israel visse os seus feitos poderosos. O Senhor é bondoso e misericordioso. Não fica irado facilmente e é muito amoroso. Palavras do Salmo 103, os versículos 1 até 8, sugeridos para leitura neste domingo. Pelo poder do Espírito Santo, Deus nos conforta, nos dá paz e nos concede diferentes dons em sua missão. Assim queremos aclamar a leitura do Evangelho que nos fala do sopro do Espírito Santo em nossas vidas, cantando Aleluia. Aleluia, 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 aleluia. A palavra do Evangelho, conforme o Evangelho de João, capítulo 20, os versículos 19 a 23, em sua primeira parte. E lá nos é dito assim: naquele mesmo domingo, à tarde, os discípulos de Jesus estavam reunidos de portas trancadas, com medo dos líderes judeus. Então Jesus chegou, ficou no meio deles e disse: que a paz esteja com vocês. Em seguida, lhes mostrou as suas mãos e o seu lado. E eles ficaram muito alegres ao verem o Senhor. Então Jesus disse de novo: que a paz esteja com vocês. Assim como o Pai me enviou, eu também envio vocês. Depois soprou sobre eles e disse: recebam o Espírito Santo. Se vocês perdoarem os pecados de alguém, esses pecados serão perdoados. Louvado seja Deus por essa boa nova. Amém. Deus, o Deus que ressuscitou Jesus Cristo, seja com todas, com todos nós. Amém. Prezada comunidade reunida, colegas de ministério, autoridades, visitantes, agora, quando estamos reunidos em nome do nosso Deus,
Nós somos todas e todos irmãs e irmãos. Jesus entrou na casa onde estavam escondidos os discípulos. Ouvimos agora na proclamação do Evangelho de João. Jesus entrou naquela casa e disse que a paz esteja com vocês. Enviou os discípulos para a missão e soprou sobre eles o Espírito Santo e disse: recebam o Espírito Santo. Aqui em Pomerode, nós recebemos a frota de ônibus de couro de metais do estado do Espírito Santo. Mas Jesus soprou sobre os discípulos o Espírito de Deus, o Deus Espírito Santo, o Santificador, aquele que nos dá a fé, a coragem para viver, o Deus Espírito Santo que nos limpa, que nos afasta do mal. O texto do Evangelho de João relata um momento precioso da aparição de Jesus aos discípulos logo após a sua ressurreição. Jesus acalma, proclama a paz, retira dos discípulos o medo e os envia para a missão de anunciar o amor de Deus, o perdão dos pecados, a liberdade da vida, a vitória sobre a morte, o reino de Deus. As primeiras comunidades cristãs, conforme os relatos da Bíblia, o testemunho sobre a salvação de Deus, iniciam na presença de Jesus, num momento de paz. Tudo começa com o Espírito Santo, com o sopro da vida. Conforme Gênesis, o primeiro livro da Bíblia, a nossa vida humana vem do sopro de Deus. Deus soprou a vida e nós tornamos-nos humanos. A vida vem do Espírito Santo, a vida reconciliada com Deus. A vida que ressuscita vem de um sopro de Jesus, concedendo o Espírito Santo. E com este Espírito de Deus, nós temos o dom, a vocação, o chamado para criar sinais de paz nesse mundo, fazer as obras de Deus nesse mundo, as obras do Espírito Santo. Naquele momento em que Jesus apareceu para os discípulos, eles estavam angustiados, amedrontados, não entendiam o assassinato na cruz do Filho de Deus, daquele mestre. Tinham medo das autoridades, não sabiam o que ia acontecer e onde estava o amigo. A confusão, a angústia estava com eles. Perderam a falta de visão daquilo que ia acontecer no futuro. Estavam totalmente sem rumo. Prezadas irmãs, prezados irmãos, nos dias de hoje vivemos situações muito semelhantes. A situação dos discípulos antes da chegada de Jesus na casa onde eles se escondiam é semelhante a muitas situações da nossa vida de hoje. Nós também sentimos medo, nós também nos angustiamos, nós também duvidamos, nós nem sempre conseguimos discernir o tesouro da vida, não conseguimos, muito menos ainda, discernir com clareza o que é justo e bom.
também hoje vivemos crises de fé. Crise com a vocação de amar e servir. Crise na hora de caminhar juntos para servir e acolher uns aos outros. Poucos querem ser irmãos e irmãs de fato. Quantas vezes nossas lideranças de comunidade querem ser donas, donos dela? E confundir a comunidade de Jesus Cristo com uma firma, com uma empresa. Nós vivemos em meio de crises, de dúvidas, de fraquezas. Para complicar ainda mais a nossa vida, tem gente feliz que torcem e participam das obras da morte nesse mundo. Tem gente que gosta do sopro de veneno, adoram fogo e destruição. Novamente, por exemplo, é tempo de seca em grande parte da Amazônia e tudo pega fogo. A destruição é o espetáculo de morte. Entre nós tem gente feliz quando é valente, quando está armada. Gente feliz que pensa que consegue cuidar sozinho da sua vida. Que pensa que esse negócio de Deus é um negócio para mim. Nada de comunidade, contribuir, participar, cantar, ajudar. Sozinho estou melhor. O meu plano, o meu sentido é eu e eu. Passado não existe, futuro também não. Sobrando eu que o mal tome conta de tudo. Tem muita gente feliz com a morte, semelhantes àquela gente que gritaram crucifica-o, que fizeram a festa da morte naquela Páscoa de Jerusalém, depois de terem pendurado 3 numa cruz e Jesus no meio deles. Irmãs e irmãos, 3 dias depois daquela tragédia, naquela situação, no meio dos discípulos, onde estavam escondidos, Jesus soprou o Espírito Santo. Ali começou a brotar novas obras de vida, vida nova, que escapa da morte, que é maior do que a morte, vida de Deus, que ressuscita, que é eterna, a vida que nós cremos, como cristãs e cristãs. Hoje, amanhã e sempre, precisamos do sopro de Jesus, precisamos do Espírito Santo, porque Ele é paz, força e coragem para viver. Ele é doador da fé para viver e proclamar a salvação de Deus, de fé para amar e esperar o reino de Deus. O mundo está cheio de obras que não procedem do sopro de Jesus, que não vêm do Espírito Santo. Essas obras que não são de Deus, mesmo alegram muita gente. Violência e morte nas famílias, no trânsito, no trabalho, a fome, a destruição da criação de Deus, a migração, as riquezas roubadas ilicitamente, poderes e políticas perigosas. No tempo de Jesus e hoje, estaremos em meio ao perigo, escondendo-nos das obras da morte. Por isso, precisamos de Jesus. Por isso, precisamos do sopro do Espírito Santo. Precisamos do vento que anima e faz viver. Precisamos viver em comunidade, criar comunhão uns com os outros, viver em comunhão com Deus, participar das obras de Deus, das obras da paz, do novo, da plenitude, das obras que mostram, sinalizam a eternidade, o que é bom. Precisamos participar das obras de Deus, dos sopros de Deus, que tem melodia, que tem ritmos, notas musicais, que transformam a fé em melodia de testemunhos, que transformam vidas em realidades. Precisamos do sopro de Deus para fortalecer nossa esperança, para nos consolar, para nos fortalecer quando perdemos, quando caímos.
quando somos ameaçados. Precisamos do sopro de Deus para embalar os sons da vida neste mundo, para embalar a bondade, a solidariedade, a comunhão, a paz, para dar melodias para a eternidade que já está presente aqui. Os corais de metais, todos vocês e muitos outros que aqui não vieram nesse oitavo encontro, vocês participam dessas obras de Deus. Vocês tiram pessoas do esconderijo, do medo, da morte. Vocês, todos vocês, sopram melodias, interpretam notas que dão ritmo ao movimento nas comunidades, nos cultos e celebrações. Vocês dão ritmo a e envolvem as pessoas com as obras do sopro de Jesus. Quando a palavra é proclamada, quando a bênção é anunciada, quando os pecados são perdoados, quando a palavra fortalece, os sacramentos são vivenciados. Vocês, coros de metais, estão sempre embalando a vida, o sopro de Deus, que apaixona as pessoas e encantam as pessoas para participarem das obras de Deus neste mundo. Que Jesus sopre sempre o Espírito Santo em vocês. Que vocês tenham fôlego inesgotável para criar sons que dão vida em melodias, ritmos e palavras que entoam a graça, o amor, a esperança e a fé. Com alegria, com essa determinação e humildade, com em comunhão, vivida e testemunhada nesse oitavo encontro de corais e metais da SLB, somando ainda os esforços, os ensaios, viagem, bagagem, sejam fortes e livres, sejam fortes e humildes, sejam livres para soprar e continuar embalando pessoas para fugirem das obras da morte e fazer a festa com as obras do sopro de Deus, com as obras do sopro de Jesus, com as obras que o vento Espírito Santo santifica, dá sentido, alimenta e faz a gente viver com mais e mais alegria em meio, mesmo em meio às obras da morte. Ó vento de Deus, santifica-nos, lava e seca o mal que nos mata. Ó vento de Deus, retira de nós os medos, as dúvidas, as decepções. Ó vento de Deus, abre nossos ouvidos para ouvir as melodias sopradas por nós com fé e coragem. Ó vento de Deus, abre os nossos lábios para cantar e louvar as tuas obras semeadas nesse mundo, obras que florescem, que dá frutas, faz viver e tornam estúpidas as obras da morte e nos encantam com a vida que há de vir. Irmãs, irmãos, graça e paz. Ao voltarem para casa, carreguem no coração de vocês a gratidão e o amor por praticarem e participarem das obras do vento de Deus no mundo. Carreguem com vocês a alegria de terem vivido esses dias do encontro e se fortalecidos para continuarem entoando, soprando melodias para as obras de Deus nesse mundo, através das nossas comunidades, lá onde vivemos, lá onde vemos e ouvimos os sinais da vida que Jesus Cristo trouxe ao mundo ao vencer a morte. Abençoado seja todos vocês deste oitavo encontro de corais de metais da SLB. Que todos vocês não esqueçam a preciosidade, a singularidade, a importância que vocês têm para o reino de Deus e para a obra de Deus nesse mundo. Paz. Amém. Após essa reflexão,
podemos juntos dizer, como milhares, milhões de pessoas, por gerações e gerações assim já fizeram, vamos juntos proclamar a nossa fé com as palavras do credo apostólico. Quem puder, ficamos em pé. Creio em Deus Pai. Especial que estamos vivendo hoje aqui em Pomerode, no tão sonhado encontro, o 8º Encontro Nacional de Trombonistas. E já ouvindo, e isso me deixa muito feliz, o novo presidente dizer que já está dando saudade. Nós não terminamos o 8º Encontro Nacional de Trombonistas, e é verdade, eu também já estou com saudade desse movimento que nós vivemos nos últimos dias, de tanto trabalho, tão compensador, aonde nós podemos aprender através das oficinas, melhorar nossas técnicas, aonde nós podemos fazer a missão de Deus, sendo amigos. E como eu gosto de lembrar disso, quando nós pegamos o nosso HPD1 e o nosso HPD2, está explícito na capa que os trombonistas sejam amigos. E isso eu posso dizer para vocês, como a presidente da obra missionária de Mentais, que capixabas, paranaenses, catarinenses, gaúchos e hoje em especial paulistas, que também estão aqui, são amigos. E como são amigos? Porque senão nós estaríamos aqui como uma grande família participando desse momento tão importante. Hoje se encerra um ciclo de 4 anos, a quem sou muito grato a Deus e a cada um de vocês que votaram, que me confiaram os trabalhos da obra missionária de Metais nos últimos 4 anos, na eleição, e me lembro na época uma eleição geral de todos os trombonistas lá na cidade de Santa Maria de Jetibá, também no grande encontro que a gente fez. Me confiaram esses trabalhos e tenho que agradecer a toda a diretoria que trabalhou muito para que os trabalhos andassem. E como eles andaram? Me emocionei ontem na Assembleia, os representantes de cada grupo ouviram quando eu falei essas palavras, que alegria para o presidente subir aqui no palco e ver
que tem hoje muitos jovens participando do nosso trabalho com metais. Tenho certeza que nossa igreja olha com bons olhos para isso, porque nós temos vida longa, tanto os grupos de metais, como também a nossa IACDB. Por isso que iniciei minha fala, não sou pastor, né? Sou músico regente lá na minha região, né? E como, e preciso dizer isso para vocês, né? Que mesmo não sendo pastor, posso dizer para vocês que é uma grande alegria, uma grande satisfação poder ver todo esse trabalho crescendo e fluindo. Mas quero agradecer, tá, de uma forma bem especial, a diretoria que trabalhou conosco nos últimos 4 anos, que foi, então, Marcos Petrin como presidente, vice-presidente, pastor Edivaldo Binoff, a secretária Simone Binoff, vice-secretário, pastor Ari Keffer, tesoureiro, o Johnny Litzenberger, e o vice-tesoureiro, então, o Rafael Pago. Também a assessoria musical da obra, o Carlos Egger, o Daniel Friauf, o Rafael Pago e o Diego Flegler. Muito obrigado por todo o trabalho que vocês nos empenharam. Presidente Armindo Klitzke, um salve de palmas para o Armindo. O segundo presidente não pastor, né, e o primeiro presidente capixaba da obra, né, Missionário de Metais Aquilaia a nível nacional. Né? Parabéns, amigo. Né? Muito feliz por toda a terminação. Vice-presidente Marcos Luiz Petri. Secretário pastor Edivaldo Binoff. Secretário Robson Schneider da Natividade. Tesoureiro Jolene Litzenberger. Vice-tesoureiro Welton Krieger. Peço também que venha à frente a assessoria musical Carlos Egger, Daniel Friauf, Rafael Pagung e Diego Flegler. Também a representante eleita ontem na Assembleia da obra Acordai no Conselho de Música da IACDB, Simone Vesper Binoff. E também seu suplente Adriano Rittmann. Prezada comissão, coordenação eleita, que a graça de Deus, o Pai, o Filho e o Espírito Santo seja com vocês. Recebemos vocês para colocar diante de Deus, da comunidade reunida no 8º encontro de corais de metais da ICLB, colocar diante de Deus e da comunidade como pessoas chamadas para as funções nesta obra missionária de metais Acordai. Dedico a vocês uma palavra de Colossenses capítulo 3, os versículos 13 e 15. Revistam-se de profunda compaixão, de bondade, de humildade, de mansidão, de paciência. Suportem-se uns aos outros e perdoem-se mutuamente. Que a paz de Cristo seja o árbitro no coração de vocês, pois foi para essa paz que vocês foram chamados, e sejam agradecidos. Prezados, é da vontade de Deus que vocês coordenem essa obra tão especial na vida das comunidades, tão especial para cada um dos instrumentistas, que vocês coloquem no coração uma gratidão por receberem essa vocação, esse chamado, e que o sopro do Espírito Santo em vocês se animem e movimentem a obra
missionário. E eu pergunto então, e convido vocês para responderem com alegria: é da vontade de vocês assumir essas funções na coordenação da obra missionária de Metais Acordai e servir com bondade, humildade, paciência, criatividade, musicalidade aos coros de metais da SLB e a todas e todos que participam dessa obra? Portanto, se estão dispostos a participar dessa coordenação e servir nas obras de Deus, respondam sim com a ajuda de Deus. Sim, com a ajuda de Deus. Oremos. Ó Deus amado, ó Deus de toda misericórdia, ó Deus de amor, ó Deus canção e melodia, ó Deus da bênção, foi de tua vontade chamar para coordenar a obra missionária de Metais Acordai os teus filhos e filhas que diante de ti neste momento prometeram sim com a tua ajuda para servirem nas tuas obras de vida no mundo. Conceda-lhes a graça, o amor e o tempo para servirem. Crie em seus corações gratidão pelo teu chamado. Crie em seus corações a alegria de viverem bem perto de ti e participarem dos sinais do teu reino. Por Jesus Cristo. Amém. Prezados, prezadas, eu desencarrego do exercício de coordenadores, representantes, assessores musicais da obra missionária de Metais Acordai. O Senhor lhes ilumine e lhes guie para que sejam fiéis e produzam frutas na seara do Senhor. Amém. Bom dia a todos, bom dia família trombonista, a nossa família. Em nome do pastor Friedrich Kenne, eu quero saudar a todos vocês trombonistas do Espírito Santo, do Sul do Brasil. Quero saudar também os ministros deste sínodo, bem como os ministros que estão nos acompanhando lá do Espírito Santo. Em especial o pastor sinodal Guilherme Livre. Trago saudações do sino do Espírito Santo Belém, especial de Vila Velha, onde o senhor atuou por um bom tempo, né, pastor? E hoje eu queria mostrar para o senhor que em Vila Velha já temos um coro de metais. E eu gostaria que essas pessoas se levantassem. Quem é de Vila Velha? Tem quatro, uma salva de palmas. O trabalho é muito grande. O Brasil é muito grande e nossos músicos são muito grandes, né? Nós somos uma família enorme, conforme foi dito aqui. E é por isso que conseguimos, porque nós nos doamos não como um músico individual, mas como uma grande família. Isso é alegria. Pastor Guilherme, pastor sinodal, eu quero passar para o senhor um humilde presente. Não é um instrumento, mas faz parte do que a gente usa no dia a dia para os nossos instrumentos, porque além do dom a gente precisa fazer manutenção. Não é só pegar o instrumento e tocar, ele precisa de manutenção, ele precisa de limpeza e ele precisa de cuidado. Nós também, como trombonista, precisamos de cuidado na nossa paróquia, na nossa família, em especial no nosso sínodo. Nós nos alegramos por poder estarmos aqui, neste sínodo, em especial aqui em Pomerode, e queremos sair daqui com votos de que Pomerode também possa construir coros de metais. Nós não
Não é que não acreditamos, mas sempre acreditamos de que a ISLB, a Igreja Luterana, ela tem uma entidade, e essa entidade é trombonista. Então, todas as paróquias deveriam ter um coro de metal. E assim eu quero passar isso para o senhor, humildemente, e dizer que queremos contar com o apoio deste sínodo para os nossos trombonistas. Tá? Que esse sínodo também possa, de vez em quando, nos ajudar a limpar os nossos instrumentos, os nossos coros, e possa chamá-los para que possamos fazer esta obra de missão que nós temos na família trombonista. Dentro de vocês não é fraco. Acabou de me comprometer diante de vocês, diante de Deus. Deus abençoe essas ofertas e, respectivamente, os doadores. Convido quem pode colocar-se de pé para a nossa oração final. Senhor, nós nos achegamos a Ti, em oração, com intercessões e gratidão. Intercedemos junto a Ti pelo belo e dedicado trabalho da missão da obra missionária de metais Acordai. O Senhor nos chama ao sacerdócio real e a nele sermos missionários e missionárias.
Acordai é uma palavra forte e necessária. É um imperativo para fazer suscitar a fé em pessoas que ainda não creem no Senhor como seu Criador Supremo, como seu Deus, Todo-Poderoso e Criador do céu e da terra, como seu Deus Salvador. Senhor, continua abençoando este nobre trabalho de pessoas vocacionadas por Ti, chamadas por Ti para Te servir na Tua causa, junto do Teu reino. Oramos também pelas pessoas enfermas entre nós e também aquelas que nos ouvem pela rádio. Oramos, intercedemos também pelas caravanas que retornam hoje à tarde, algumas mais perto, outras com um longo trajeto de viagem. Pedimos a Tua proteção aos que retornam e também a todas as pessoas que estiverem trafegando no mesmo sentido, no sentido contrário das estradas. Guarda os motoristas, Senhor, com atenção e também a todas as caravanas com alegria no retorno aos seus respectivos lares. Assim nós oramos, Senhor. Entre nós, Deus, a dor, a angústia, medo, doença, depressão. Tu és o Criador de nossa existência, Tu deste, Senhor, o primeiro sopro. Tu conheces a cada um de nós, sabes de nossas preocupações, e tudo que há em nós, nós Te entregamos. Nós oramos como Tu nos ensinaste em Cristo Jesus. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o Teu nome. Venha o Teu reino, seja feita a Tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós também perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois Teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Cada um pode tomar o seu lugar. Tem uma música da nossa igreja que diz assim, a partir do Salmo 119: a lei do Senhor é perfeita e restaura a alma. Que as palavras dos meus lábios, o meditar do meu coração, sejam agradáveis à Tua presença, ó Senhor. Com essas palavras, eu trago alguns agradecimentos também aqui nesta manhã, conforme também de aviso. Eu quero agradecer desta oportunidade também a cada uma que se dispôs vir de tão longe, cada um do seu respectivo município, também estado, a visitar o Merode e trazer assim a música, o louvor, através do sopro, dos mais diversos instrumentos musicais aqui presentes. Agradecer a Deus pelo dom que Ele concedeu a cada uma de vocês, e estão fazendo uso dele na missão da Seara do Senhor. Assim também agradeço a comunidade local que acolheu, que se faz aqui presente nesta manhã. Sendo assim, agradeço este momento ao poder público que nos auxiliou nessa caminhada, por ter abraçado conosco este encontro. Também agradeço às empresas que nos apoiaram. Vejo que vocês estão usando as camisetas, e assim também a Kili, a Fachini e as Malhas 13 fizeram também esta oferta, este patrocínio para que este evento acontecesse. E essa bela estampa à frente, também a estamparia da família do Sr. Marcelo Pago, tornou possível. Agradeço de uma forma muito especial aqui nesta manhã as famílias acolhedoras, abrindo as portas de suas casas, de sua privacidade, para acolher muitos os que aqui se fazem presente, que vieram de longe. As instituições que cederam os seus espaços para alojamento, centros evangélicos, das comunidades também, Colégio Estadual Dr. Blumenau, também a MIUC, talvez tenha mais alguém. Agradeço também a família dos móveis pelo translado dos colchões até Pomerode.
aos colegas ministros que dedicaram o seu tempo para tornar possível este momento junto às lideranças de suas respectivas comunidades. Sabíamos que não ia ser fácil, mas conseguimos sediar este espaço, este momento aqui. Agradeço de uma forma a comissão de hospedagem, que tinha vários envolvidos, então grato também por esta coordenação. Agradeço as lideranças das comunidades que apoiaram, as mulheres também da limpeza, que durante esses dias, nesse espaço, onde acolheu a cada um e cada um que aqui está. Também agradeço a família Tribes e sua equipe pelas refeições diárias. E, de fato, assim, a gente tentou atingir e poder tornar possível refeições que viessem, talvez, seja do fosse do agrado de cada um que aqui está. Em algum momento, nós, do todo que nós fizemos, algo me agradou, que eu sempre digo, que as palavras dos nossos lábios sejam agradáveis ao meditar do nosso coração, que esteja ligado ao nosso bondoso Deus. E este evento, com certeza, ficará marcado aqui para todos nós, em nossos corações, não só como hoje, mas também aos meios de comunicação que viabilizaram muitas coisas para que chegasse a um longo alcance. E assim, vocês vão se tornar somente conhecidos, nós do ISLB, como OMA, não nos tornamos somente conhecidos aqui na região do Vale, mas sim em todo o estado. E assim eu quero agradecer a presença de cada um aqui presente nesta manhã. Ainda nesse clima de agradecimentos, precisamos mais uma vez, em nome também da obra Missionária de Metais, agradecer realmente a administração municipal aqui de Pomerode, especialmente a vice-prefeita Gladys Sivers, que nos deu todo o apoio para a realização do encontro aqui neste local tão especial, onde conseguimos ficar praticamente todos juntos, para recuar os ensaios de todos os naipes. Mas agradecer de forma bem especial também o Großhabenposdaumrepublik von Deutschland, que são por aqui da Alemanha, nossos amigos da Alemanha. Muito obrigado pela participação. Danke, você vai nos war, die Zeit, und dass der uns mitgeholfen hat, und unser Besserung von unserer Technik hier von Posaunenkirche von Brasilien. Steig auf für die Deutschen, steig auf. Eine Massage der Parlamentarier. Ao Gil Simar e ao Diego, que fizeram trabalho como os iniciantes. Uma marca importante da obra Kordai é ter dentro dos seus encontros o momento onde que a gente trabalha como os iniciantes, aqueles que estão há pouquíssimo tempo tocando, mas que também têm a oportunidade de participar. Muito obrigado ao Gil Simar e ao Diego, também aos outros regentes, ao Orlando, ao Isidoro, ao Gerhard, ao Stefan, ao Carlos, ao Amigo e também ao pastor Geraldo. Também o Martin Weber e o Norbert Weber, que também fizeram um trabalho conosco, ensinando-nos algumas técnicas de instrumento e também alguma coisa sobre regência. Também a União Paroquial de Pomerode, na pessoa do presidente, senhor Mário Dickmann, e eu vou aqui agradecer três pastores, em nome deles quero agradecer todos os pastores da União Paroquial de Pomerode. Eu sei que cada um deles se dedicou bastante para que as coisas pudessem fluir bem. Mas aqui que a gente teve um contato mais direto, principalmente por telefone, para a organização do evento aqui, o pastor Adelcir, ao pastor Aldo e também ao pastor Lanino, pastor João Danilo. Muito obrigado, então, também pela participação, pelo trabalho que vocês fizeram conosco. Nós temos um momento muito especial agora, ainda dentro do culto, que é o momento da melodia em homenagem aos nossos trombonistas, aos nossos trombonistas falecidos em todos os últimos 4 anos.
Esses saudosos irmãos e irmãs trombonistas faleceram, a nossa saudade e o nosso agradecimento pelas boas lembranças que nos deixam. E muitos deles foram nossos professores, nos ensinaram também a amar esse trabalho com os corpos libertários. Que o bondoso Deus nos dê em sua graça e misericórdia, e pela ressurreição possamos juntos tocar as trombetas, anunciando o poder de Deus sobre este mundo. E nesse momento, então, a gente vai fazer uma apresentação com esses iniciantes. Thank you.
Neste momento nós recebemos a bênção de Deus a todas vocês, todos vocês podem colocar em pé, por favor. Como é bom ir e vir sentindo-nos abençoados. Como é bom transitar por meio dos perigos. Como é bom escapar dos sinais da morte como pessoas abençoadas. Um Deus que nos guia e nos abençoa, que toca em nós e diz: vai, vá, viva com fé, com esperança, com amor. Seja meu filho e minha filha para viver neste mundo, porque a vida de vocês é minha vida e é eterna. O Senhor te abençoe e te guarde. O Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. Que o Senhor sobre ti levante o seu rosto e te dê a paz. Amém. Vamos servir ao nosso Deus com alegria. Damos graças a Deus. Todo mundo junto. Damos graças a Deus. A programação continua. Vocês podem acompanhar a programação do encontro através da coordenação. E em nome dos colegas que celebraram com vocês, nós somos gratos a Deus por este momento vivido em comunhão com vocês. E que bom é servir ao Senhor. Amém. Im Namen der Großabendsdorfer Reisegruppe und Gläsergruppe bei euch allen sehr herzlich bedanken für die freundliche und gastfreundliche Aufnahme. Antes de tocarmos a sua próxima canção, né, em nome então, de todos os trombonistas da Alemanha, né, agradecer a acolhida do Brasil ao encontro. Por estar em diesen Tagen Teil eurer Gläserfamilie sein dürfen. E eles podem ter a satisfação de fazer parte da grande família da obra Acordai do Brasil. Und außerdem möchte ich im Namen der aller bayerischen Posaunenchorgläser herzliche Grüße überbringen. Wir sind in Bayern. Circa 900 Chöre mit fast 20.000 Gläsern, auch eine große Gläserfamilie. Und wir freuen uns, dass ihr hier die gleiche Arbeit macht, die wir in Bayern. Em nome da grande família dos trombonistas de Bayern, da Alemanha, que chegou a 20 mil trombonistas, né, também saudar, né, aos trombonistas do Brasil. Und im Namen des Bayerischen Posaunenchorverbandes und aller bayerischen Gläser möchten wir die Grüße überbringen. Und auf der neuen Neigung der Operatorei alles Gute für die Sendung. E também desejar a nova diretoria então da obra Acordai muito sucesso na sua caminhada. Und ein ganz besonderes Anliegen ist es uns auch, uns bei einem Teil der Organisation zu bedanken. Também agradeço a organização, né, do encontro. Weiß ich, dass das vorhin schon mal erwähnt wurde. Aber ein ganz besonderer Dank unsererseits geht an das Team in der Küche für die Verpflegung, für die Organisation, für alles. Ganz herzlichen Dank. Eles, por não entender bem o português, eles não sabem se nós já agradecemos, né? As mulheres da cozinha, então, pelo trabalho que fizeram por nós, para nossas refeições, né? E a toda a organização. Ne? Aber wir haben das schon gesagt gehabt, auch Herr Freud und sehr, dass hier von Deutschland auch sich bedanken für das. Und jetzt kommt unser Spiel.
Olha o lar. E essa é a nossa forma de agradecer a acolhida aqui em Pomerode para a realização do 8º Encontro Nacional de Coros de Metais da ISLB, da Igreja Evangélica de Confissão Luterana no Brasil.